Ter porcos, minhocas e humanos como personagens interessantes é um feito que somente brilhantes como Akira Toriyama introduzem nas suas obras e com total legitimidade e credibilidade nas suas narrativas. O criativo nipónico é conhecido pela saga Dragon Ball, mas Dragon Quest tem valores de produção semelhantes no que diz respeito à arte e a design das personagens. E mesmo que Builders seja um spin-off da clássica série RPG da Square Enix, a qualidade das personagens, e agora nesta sequela, a narrativa, é um pilar fulcral de toda a aventura. Para quem não jogou o primeiro Builders, por achar demasiado infantil e a roçar o conceito Minecraft, então deveria dar uma oportunidade a Dragon Quest Builders 2. É um jogo que mistura na perfeição a narrativa, personagens interessantes, sensação de exploração e, claro, o fator de construção que lhe dá o nome. Na comparação com Minecraft, consegue ser melhor, de longe, pela simplicidade com que os jogadores são introduzidos nas mecânicas de construção, mas com a complexidade e detalhe dos melhores títulos do género. E depois, há aqui um certo vibe de Sims e Animal Crossing que não deixa ninguém indiferente, e até de Legend of Zelda no que diz respeito ao espírito de exploração. As mecânicas gerais são semelhantes ao primeiro título. Recolher matérias-primas, produzir itens, construir edifícios de mais simples aos mais excêntricos e elaborados, mas se há um aspecto que a Square Enix refinou foi a contextualização dos objetivos inseridos na própria narrativa e a forma como o jogador se conecta aos protagonistas deste mundo. E não me falo apenas das personagens que controlamos, mas de todos os NPCs que decidem juntar-se à nossa causa. Há aqui mecânicas que nos dão um claro sentido de que estamos a construir uma comunidade. A recompensa imediata das boas ações é superior aos feitos dos políticos em anos de eleição. A história começa num navio, com o jogador a protagonizar um jovem construtor, um builder, que tem a capacidade de mover e construir objetos. A narrativa refere-se à existência de uma grande civilização que construiu mundos riquíssimos, mas acabaram destruídos por um culto conhecido como Children of Argon. A entidade demoníaca proibiu a arte de construção e, por isso, as técnicas foram sido esquecidas e a magia praticamente desapareceu. E como seria de esperar, cabe ao jogador, juntamente com o seu amigo amnésico e altamente agressivo, Maldroth, derrotar o culto e restaurar as diversas ilhas aos velhos bons tempos, um cubinho de cada vez. A Square Enix continua a piscar o olho aos fãs da velha guarda, e tal como o primeiro jogo tinha ligações com o primeiríssimo capítulo da série, esta sequela encosta-se à segunda, servindo de fanservice para quem acompanhou os capítulos que deram início à saga. O jogo destaca-se por um primeiro contacto muito apelativo, não só por ser visualmente muito bonito e colorido, como a jogabilidade é exímia. As ações vão sendo introduzidas, os objetos e as construções igualmente, e cada ilha centra-se num tema principal. Por exemplo, além da ilha geral, que o jogador vai desenvolvendo do zero durante toda a narrativa, que dá ligação para a componente multijogador, existem outras ilhas principais e secundárias para visitar. A primeira tem como tema a agricultura, e as mais de uma dezena de horas que irão passar neste local irão aprender tudo sobre sementes, plantação, colher e, claro, construir as diversas casinhas e lojas que os habitantes precisam, quartos, casas de banho, restaurantes, entre outros tantos para as diversas necessidades. Já a segunda ilha tem um deserto como pano de fundo, e tem um vibe meio western, com minas e saloons. Existem centenas de materiais e objetos para desbloquear durante a aventura, para que os jogadores criem edifícios cada vez mais complexos e continuar a satisfazer as necessidades dos habitantes. Por exemplo, há uma quest que é construir um quarto personalizado para uma personagem, incluindo a placa com o seu nome. Concluindo, ela fica radiante, mas ao mesmo tempo triste porque todos deveriam ter um igual. Sem dar quest, fica ao critério do jogador dar a prenda aos habitantes e ir melhorando a base, e quando dão conta estão entretidos em modo sandbox a construir. E sempre que fazem melhorias na cidade, a população reúne-se e comemora os feitos mostrando a sua gratidão. O jogo tenta mesmo fazer exercícios da simulação da vida real, e veja-se o exemplo da agricultura. É preciso colocar um espantalho que assinala a área da horta. Os habitantes lavram o terreno. Temos de encontrar diferentes tipos de sementes para plantar, deixar crescer e colher para que voltem a nascer. Mas depois, consoante certos tipos de legumes, é preciso ter outras atenções. A cana-de-açúcar apenas brota em terrenos alagados, e para os tomates é preciso espetar paus para que cresçam. É quase como um puzzle na vida real, que é aplicado em muitos outros aspectos da aventura, tal como por exemplo os metais preciosos que é preciso trabalhar em lingotes e assim em diante. A satisfação dos habitantes e a alegria das ações traduzem-se em pequenos corações que funcionam como um nível de experiência da cidade para aceder a novas opções de construção e trazer mais habitantes para a cidade. Podem ainda utilizar os corações como moeda para desbloquear objetos,
E se há algo muito positivo nesta aventura é que os habitantes deambulam dos seus afazeres, eles dormem, comem, trabalham e é possível ensiná-los a cozinhar, a cultivar, garantindo o estoque de alguns dos recursos que precisamos. Estas ações ajudam o jogo a não tornar-se tão entediante, como as microtarefas, e nesse aspecto parece que a Square Enix estudou muito bem o seu rival, o Minecraft, e decidiu que os jogadores teriam de ter um saco infinito como a mala do Sport Billy, onde cabem todas as matérias-primas e itens sem ter que os depositar em baús. Infelizmente o sistema de combate foi relegado para um segundo plano, sendo demasiado simples, até porque o protagonista tem Malroth como guarda-costas, prontificando-se a atacar na presença do perigo. Podem também criar espadas e armas melhores e distribuir pelos habitantes, visto que há constantes ataques à cidade. Algum do armamento é exclusivo do próprio Malroth. É nestes ataques que o jogo se transforma numa espécie de Tower Defense, pois se não forem eliminados rapidamente, os inimigos podem fazer estragos na cidade. No final de cada capítulo, há ainda um boss para enfrentar. O jogo incentiva a exploração das ilhas para descobrir tesouros escondidos ou mesmo materiais raros. Alguns dos itens desbloqueados apenas podem ser acedidos se os encontrarem. Isto significa que podem furar montanhas ou tentar criar um buraco no chão para ver onde ele vai ter, que certamente será divertido. Até porque se ficarem colados, podem sempre utilizar os portais de fast travel espalhados pelo mapa que vão dar muito jeito à medida que os desbloqueiam. Ao longo da aventura, a personagem terá acesso a algumas habilidades únicas que mudarão a jogabilidade. Para além de martelos de construtor que servem para destruir tudo pela frente, também terão uma jarra de água infinita, ou seja, esta permite criar inundações ou piscinas com um único toque, que será essencial por exemplo numa quest em que têm de construir um rio. Outra ferramenta substitui automaticamente uma parede com material por outro que tenham selecionado no inventário. Esta servirá para trocarem por exemplo uma parede de barro por uma de tijolos com um único clique. Existem outras habilidades especiais para descobrir. O jogo tem ainda uma versão multijogador, até 4 jogadores, mas no entanto este encontra-se num hub à parte, um sandbox fora da aventura que apenas está disponível depois de completarem a primeira ilha. Esta opção de design é relevante, porque quando os jogadores entram no hub online, há uma certeza que têm várias horas de experiência, tornando-se assim numa contribuição de engenharia eficaz para os projetos, em vez de serem um simples trolha. Com complexidade geral da aventura, mas ao mesmo tempo a capacidade de se obter diversão em 10 minutos ou uma hora de jogo, faz com que a versão Switch seja uma opção boa para jogar. Ainda assim, de ter em conta que alguns textos têm uma fonte mais reduzida e requerem algum esforço adicional para ler. No geral, é difícil não recomendar este Dragon Quest Builders 2, que faz praticamente tudo certo no que diz respeito a misturas de géneros, mas com uma estrutura base agarrada a Minecraft. Por sua vez, se inspirou em LEGO. A exploração, construção, relações fortes entre as personagens, tudo embrulhado num design muito apelativo e colorido.